No nosso quadro Café da Manhã VIP São Brás de hoje, eu convidei Vitches On. Ela vai estar falando pra gente sobre a importância da busca do autoconhecimento e da consciência. Preste atenção, porque a entrevista foi maravilhosa. Nosso quadro Café da Manhã VIP São Brás de hoje tem o prazer, a honra de estar recebendo e conversando com uma pessoa maravilhosa, gente. E assim, tem tanto para nos ensinar, é a mestra Vitches On. Vitches, é um prazer tê-la conosco, viu? É uma honra recebê-la aqui. Já vou logo, hashtag gratidão. Ah, eu que agradeço de coração esse seu trabalho tão bonito de criar esse espaço para que a gente possa trazer uma informação que vai tocar muitos corações e que talvez não chegasse nas pessoas. E esse autoconhecimento profundo é algo necessário para esse mundo em confusão que a gente vive, né, Adriana? Fala não, Vitches. Às vezes eu brinco, eu falo assim, a gente às vezes está meio perdido, né? É, tentando se encontrar. E é bom que eu esclareça o seguinte, a gente não está falando aqui de religião, não é nada disso. A gente está falando aqui de busca de consciência, autoconhecimento, entrar para dentro. A gente falou muito sobre isso na pandemia. E é bom que a gente esclareça o que, que é esse entrar para dentro, Vitches. Essa busca por essa consciência. Perfeito. Tem uma ideia meio distorcida, por isso que é perfeita essa questão que você levanta. Normalmente, a gente busca nossas felicidades, nossa completude nas coisas do mundo, e a gente começa a jornada de uma forma meio materialista mesmo, querendo os prazeres do mundo, querendo os prazeres que trazem alegrias aos sentidos, só que a gente vê que não satisfaz, eles são passageiros. E a gente começa a buscar dentro das nossas emoções, dentro do nosso psiquismo, vendo que o nosso olhar para com as coisas do mundo modifica toda a nossa forma de viver. E aí, nessa jornada para dentro, buscando encontrar uma essência que é maior do que o eu pessoal, maior do que o ego, que é a pureza do ser, a presença do agora, a gente encontra uma felicidade que está em todo lugar, que está o tempo todo. Tudo nessa vida é disciplina, é treino, né? Tem gente que Sim. fala, ah, gente, mas como eu não consigo? Meu pensamento voa, eu estou pensando aqui, estou pensando nisso, estou ouvindo barulho da rua. Mas tudo é disciplina, até mesmo aquietar. A gente tem que buscar uma disciplina, não é verdade? Perfeito, perfeito, é exatamente isso, que tudo é criado pelo hábito. Tanto as nossas crenças subconscientes profundas foram repetições habituais de experiências que deixaram marcas na gente. E agora a gente vai usar esse mesmo método de trazer uma habituação de parar e contemplar. E você trouxe um outro ponto que eu quero ressaltar, que é muito importante, que quando você está percebendo que a sua mente está agitada, já tem aí um observador, um saber que sabe da mente agitada. Nunca ninguém falou isso para a gente. E aí que é o ponto fundamental de encontrar uma orientação que te chame a atenção. Mesmo na hora que você está com uma mente agitada, se você sabe que está com a mente agitada, já tem uma dimensão maior de sabedoria atuando. E agora a aprender a enraizar nessa sabedoria, que é todo o método que a gente vai em Satsang, nessa palavra que vem lá da Índia, que é essa condução, essa orientação para enraizar nesse lugar pacífico, silencioso, mesmo quando a mente está mais agitada. Nossa, isso assim é tudo que esse mundo mais precisa, né? Seria tão bacana se a gente conseguisse, né, mostrar para as pessoas a importância que é esse autoconhecimento, entrar, né, dentro de si mesmo, enfim. Já que você falou na Índia, já que a gente queria falar um pouquinho de como que você se tornou, né, a Vitches On, porque foram várias práticas de xamanismo, Tai Chi Chuan, Mahalila. São muitas ferramentas pelas quais você se formou, digamos assim.
E a gente escuta um chamado, né? Assim, Vivi, se tornar mestra. Conta para mim um pouquinho dessa trajetória sua. E vamos explicar para minha audiência, para os meus telespectadores, como que é bacana a gente olhar para o Oriente e pegar de lá os exemplos, né? O povo oriental, ele é mais buscador, ou eu estou enganada? Olha, é assim, o povo oriental, ele aprofundou nesse tipo de conhecimento que eu vou chamar aqui de espiritual, o conhecimento profundo desse divino, desse imutável dentro de nós. Tanto na Índia quanto o Japão, a China, né, os Budas todos que tem lá, eles foram decodificando, eles foram trazendo ensinamentos, técnicas que têm uma potência e um poder, enquanto nós aqui no Ocidente nos enveredamos mais pela materialidade. A gente É mais construiu o o ter, né? computador. É mais o ter, né? E eles buscam mais o ter. Perfeito, perfeito. Você disse de uma forma perfeita. Porque as coisas materiais aqui, as coisas do mundo material, ainda que a gente tenha uma ciência bastante avançada para muitas coisas que são importantes da medicina, né, dessas transmissões online, olha A que lindo. tecnologia é fantástica. É fantástico, mas não basta, porque o nosso coração não satisfaz com ter essa materialidade. E aí eles lá buscaram ser e de alguma forma eles deixaram meio de lado também o campo material e hoje está havendo uma convergência, um casamento entre esse lado aonde o material vai dar um apoio, um sustento e eles trazendo de lá esse conhecimento de algo que é um mergulho profundo que a gente de alguma forma teve aqui, sabe, Adriana, com a mística cristã, com esse caminho, inclusive da psicologia, sabe, das pesquisas psicológicas, só que aqui ainda está num processo de pesquisa que eu vou chamar inicial. Os primeiros passos. E eles têm mais de 6.000 anos mergulhado nesse autoconhecimento. E são E muitas aí a Índia práticas traz isso? interessantes. Sim. E é isso que eu acho lindo, porque eles trazem que a prática é um lado da moeda e o ensinamento, o direcionamento é o outro lado. Se você faz só a prática, sem o ensinamento, também a prática vira uma posse egoica. Eu consegui ter essa experiência. Eu tive aquele estado alterado de consciência. Só que o ensinamento fala: esse eu que está tendo essa posse, a gente tem que olhar para ele e ver que, na verdade, ele é uma expressão divina, Olha que isso. não tem esse ego. Aí sim, a gente casa a prática com o ensinamento. Ai, gente, isso é muito lindo. E assim, é lindo e é possível, né? A Vit, gente, ela promove vários encontros e vivências, né? Ela tem dois livros infantis, baseados na prática, né? Lá da Índia, ensinando e aprendendo, né, Vit, todos os dias. É muito lindo isso. Ó, tá aqui o Instagram da Vit para você, caso queira entrar em contato e conhecer um pouco mais. Nosso tempo é muito curto, Vit, para um assunto tão complexo quanto a esse. É Mas enfim, verdade. ó, eu não posso deixar de brindar com café São Brás essa experiência e essa delícia de estar aqui hoje com você. São Brás proporcionando para gente esses encontros maravilhosos, né, com pessoas do Brasil, do mundo, né, através dessa entrevista remota. E é por isso, gente, um brinde para você, um brinde para o autoconhecimento e um brinde para a busca da consciência, Vítor, que é tão importante para a gente. Perfeito. Eu vou deixar então nesse curto momento um convite para que no seu dia a dia você possa parar um pouquinho e perceber sua respiração. Você possa parar um pouquinho e simplesmente contemplar. E na hora que você estiver contemplando, você perceber que tem uma dimensão de consciência que está sempre em você, que é o eterno agora, a eterna presença. E isso
vai naturalmente desabrochando e te conduzindo por uma graça para encontrar o lugar certo para você se aprofundar. Ai, gente, isso é muito lindo. E você fala uma coisa muito importante. Ô, gente, o presente chama presente porque é um presente nas nossas vidas, né? Sempre. Então, o passado é importante, é o futuro, ele não chegou, a gente não tem que preocupar com ele. Então, vamos viver o agora, né, Vitor? Essa é uma das grandes chaves. Perfeito. Olha o presente, mergulha no agora e tudo mais vai se construindo de acordo com a tua paz no seu coração. Olha, eu, se eu pudesse, eu passaria essa manhã inteira com a Vit. Porque, assim, é coisa demais para a gente ouvir, para a gente aprender e se deliciar. Ainda mais, assim, dessa maneira tão meiga, né? Você com essa voz tão calma, tão tranquila, já aqueceu meu coração, já aqueceu meu sábado. Foi um prazer, uma honra ter você comigo hoje, tomando esse cafezinho São Brás. Eu agradeço de coração, honro muito o teu trabalho que traz para o mundo uma informação que às vezes não seria possível de se chegar. E mais lindo ainda, você tem esse conhecimento dentro de você. Sempre uma alegria estar contigo, Adriana. Ai, menina, que prazer. Hashtag gratidão. Eva, ó, um beijo. Você, minha Um audiência beijo. querida, tá aí mais uma vez. O contato da Vit On. Olha, vale a pena você conhecer um pouco mais desse trabalho maravilhoso, porque, olha, faz um bem danado pro coração da gente. Um beijo, querida. Grata, beijo. Tchau, tchau. Até a próxima. Eu Grata a volto sempre, todos. né, no Café da Manhã Vit São Brás com uma convidada especialíssima, um convidado especialíssimo, como a Vit, para você. Beijo. Tchau, tchau. Adriana, que matéria interessante, viu? Menina, a Vit On é uma Olha, mestra vou fantástica, uma segui-la, pessoa viu? querida. E olha, indico todo mundo, a gente tem que silenciar, Com meditar, certeza, todo mundo entrar para precisa. dentro. Epa! Com essa matéria a gente fica por aqui, mas você já sabe, sábado que vem estamos de volta, É Ricardo. isso, Adriana. Infelizmente, chegando ao final do nosso programa, mas sábado que vem, sempre aqui, às 7h30 da manhã, na Atenê da TV Tambaú SBT. Se tiver saudade da gente, eu já falei, não canso de me repetir. Siga-nos nas nossas redes sociais pessoais, é do Ricardo. Arroba Ricardo Caixa Underline, A da minha, Adriana. arroba Adriana Bagna, do programa, Arroba arroba programa Programa RC RC Vips. Vips. Temos site com notícias diárias. É isso aí, www.rcvips.com.br. Ô, gente, se você quiser rever qualquer matéria, você já sabe, corre para onde? Ah, é muito fácil, é só acessar portalt5.com.br. Tenha uma ótima semana. Grande beijo para você. Beijo, até Até sábado. sábado. Tchau, tchau.